Gimmo den, daro den, labineng. Bare chudi men, ganden na todo. Dare no monatiri, a Ebola. Sim. Bom, gostar. Sabemos, obrigado. O que é que sabe na terra? Nada. Meu família está? Sabe. Trabalho? Mandinha. E não vai direito? Mandinha. Bom, vou pegar texto dele. Era que nada direito, só para pegar texto. Sem prova, sem prova. Bom, bem papel que vou acusar de doença ébola. Vou falar dele. Oh, aquilo que eu vim falar dele. E doença perigoso. Nove. Ah, você viu como aquilo existe? Perigoso, ele está mata. Aquilo que tem? Ébola tem. E perigoso e tá mata. A hora que alguém cana trata coisas direito, coisas do comer direito, comer carne de animais de mato, ha, e tá lesser panhal de. Bonobi. Então, esse daí e precisa para bo sinta direito, pensa com a família, o conselho tem eles direito, quando eles com a ébola tem, é livre tomar cuidado. Lava o corpo, limpa a casa direito, a hora que sair de casa de banho, ou lava a mão com sabão, só que tem sabão, lava a cinza. Bobe. Não, que doença que tem? Que tem? Você canta gente que mata já na outro lado de fronteira. Nunca sabe? É mata gente que tudo. Ah. Isso é perigoso. Que tem? Sai ali. Dan, já não sabe a coisa de minha filha. E esse que não faz bancura aquela minha filha? Esse que é? Esse que me ensina com por para um bancura minha filha? Previdir ele na peca panhão. Então, se não fala assim como é que tem? Ha. O problema passa mal se chega na terra. E precisa prevenir para ele. Bobe. Mas não se vê na fase, na salva aquele. Não, cabo existe. O problema é fácil depois. Mas prevenir aquilo que é melhor. Ora, vai casa, banho, sai, lava a mão com sabão. Se você tem sabão, lava com cinza. Esli, botar isso depois. Para depois, bobe. Lava a mão com sabão. Ou você tem sabão, lava com cinza. Já, quando o bebê, pula de chive um bocado. Bobe. O prevenir de comer remédio. Então, pega texto, o filho, leva ao hospital, o vai se pedir o que é que tem nele. Bobe. Eu me sei ali, esse que tem? E que tem? Não. Esse que não cura aquele? Ele não cura, mas se você não cura, diz não que cura até agora. Diz não que cura até agora. O que é que não pera? Leva ao hospital, tem paciência, não pediu nada. Agora que vem no hospital, você vai falar no hospital por Alex, botar Alex, mas leva ali no hospital. Que ele que tem, sai ali. Vai, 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 sai, sai ali, sai ali, é a doença que tem, sai. Tá bom. Vai, vai, vai. Tá bom. Vai. Ai, como é que é próprio? Nunca se vê onde é que é doença sai. Curva o quente que menino, dina, nunca se vê próprio, como é que não faz? Hã? Como é que não faz? Alguém cansa já. Curva o quente que menino, toque só o manse. Ué? Deu ajuda. Cansa já, nunca se vê como é que não faz? Ui! Nunca se vê como é que não faz? Aí em casa que é sede. O que é que tem? Eu vim aqui, mas fora. O que é que tem? Menino, de não estar doente, me edita, som edita, som edita, som corpo quente, luta, e estou com casa. Não sei se não próprio, o que é que eu posso fazer? Mas corpo só quente? Corpo quente, não quero, e dentro, que está dormindo. Assim que não está assim, está tão, assim, mami, ou estou com saltamã. Mas que se deve ao hospital? Aqui está doente, e para o hospital. É preciso ficar, se você for na idade. Não, esse caso está cura, esse caso está jura. Esse não conta o que é assim. Falei para o hospital, alguém está doente, está tudo. Vai vir da lista daquilo que não está ali, e que melhor é nada. Tem que levar ao hospital. Faz aquilo lá. Fala o corpo quente, mas eu quero levar ao hospital. Nunca levar. Viu que eu estou aqui no hospital? Não, nunca tem saldo. Não, mas para o médico que precisa, não tem saldo. Uma marca só o número. Você tem o telefone? Não tem. Uma por chamar para 19-19 ou 20-20? 19-19. 19.
Pan liga ye gan Allô Pintera jom ana kudi ana kudi oh man bodi chomel zanay mushkal era bien jube oh está bom tinha filho está doente é que mandam levar para a liga é bem leva conta é falam para a liga boss bona bem então é gude está bom então boss aí lá acabou tocar ah boss aí vou bem não vai gente merci merci quando bem boss aí não bem mushkal não vai Ebola é uma doença que tem, existe na verdade e tá mata. Mas quem que apanha se chega ao hospital cedo e pode sangue. É, meu filho, sangue. Verdade, é doença tem. Ebola. Vou ligar para 19. Vou levar ao hospital. Ali, menino, meu filho, sangue, coitado. É. É, meu filho. Ai, contente. Ebola está na vizinhança. Ebola está na vizinhança. Ebola está na vizinhança. Ebola está na